Bom dia a todos, pessoal. Está circulando na internet uma notícia de que eu teria apoiado o presidente da República e as manifestações do último domingo. Gostaria de dizer que essas informações são completamente falsas. Eu jamais me pronunciei sobre esse assunto como ministro do Supremo Tribunal Federal. O foco da minha atenção era a defesa das instituições democráticas e na proteção dos direitos fundamentais. Eu não falo sobre varejo político. E, aliás, a propósito de fake news, é preciso ter cuidado ao disseminá-las, é preciso conferir a autenticidade das informações, senão o mundo vai ser dominado pelas pessoas incorretas.